how to save the soul. Esse eu, se não me engano, é o. Cadê? Perfil. Eu estou gravando desde esta partida. Vai, antes que entre na fila, vai, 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 vai. Desde essa daqui, ó. A primeira, a segunda, a terceira. Essa parte é a partida que eu estou gravando hoje. E agora eu não caí com nenhum main. Queria ver de cartas agora. Vai vir cartas ou Heinger? Heinger, Heinger. Qual se recusou? Ai meu. O jogador recusou. Deve ter sido o quarto ali. O quinto. Levarei dor a eles. Olha que legal. Fazia muito tempo que eu jogava com ela. Não, eu não quero não. Vamos representar de Morgana. O problema nosso é que nós temos muito. A gente tá com muito AP. Se você quis fazer dano, dá uma equilibrada. Vamos entrar na partida. Contra o quê? Contra o quê? Contra o quê? Contra uma N. Caitlyn. Chaco, que é chato pra caramba. Chaco é muito chato. Ué, como eles vão fazer tank? Tem uma Thalia. Thalia.
Eu já joguei com esse Playmaster. Já joguei com esse cara. Tenho certeza. Certeza. Barata, barata. Mas se quiser fazer AP também. Tem Ashe só de dano. Tem que defender a Ashe. Tenho certeza que eu já joguei com esse Shaco. Certeza. Sabe o que é certeza? Olha os ossos, ó. Seis aqui. E é óbvio que eu vou começar fazendo meu puro AP. Olha o mouse de novo, olha o mouse de novo. Morreu.
Ela gastou um flash. Droga! Travei ali nos botão. Só sobrou chama. Oito, nove. Esse meu já tô ali. Foi a anímica que eu lutei nela. Travou, gente. Nossa. Travou bonito. Ué, tomei da torre, parece que eu nem entrei na área da torre.
Cadê o quadro aqui? O Malemar tinha a vida, e o urso foca quem matar ela, então morri mesmo. Errei. Graves, Graves chato. Esses dois itens, ó, o eco do Luden com essa botinha aqui, anda muito rápido. Olha isso. Eu terei a minha vingança. O inimigo foi Olha como ela anda rápido.
Já era. Despacito, poquito, poquito. Quatro, quatro, quatro. Minhas estatísticas. Quatro, quatro e quatro. Ziggs carregou. Muito forte. Muito forte. Agora, acho que vou jogar mais uma e depois vou dormir. Essa partida está encerrada aqui. Acompanha o